Jesus, ich schaue auf zu dir. Ich gehe im Glauben und rufe aus. Jesus, ich schaue auf zu dir. Ich gehe im Glauben und rufe an. Du bist der Herr, gerecht bist du, regierst in Macht für alle Zeit. Jesus, ich schaue auf zu dir. Ich gehe im Glauben und rufe aus. Du bist Gottes Sohn, du hast alle Macht. Du lebst in mir, du machst alles neu. Mein Ja dir gab. Ich danke dir und rufe immer wieder aus. Du bist der Herr, gerecht bist du, regierst in Macht für alle Zeit. Du bist Gottes Sohn, du hast alle Macht. Du lebst in mir, du machst alles neu. Bist du, regierst in Macht für alle Zeit. Du bist Gottes Sohn, du hast alle Macht. Du lebst in mir, du machst alles neu.
Ja, herzlich willkommen, Gemeinde. Então sejam bem-vindos, igreja. Unsere 5. Aufnahme. Agora é a 5ª vez que nós estamos online. Und das Osterwochenende haben wir hinter uns. E o fim de semana de Páscoa passou. Und wir feiern immer wieder seine Auferstehung. E sempre celebramos de novo a sua ressurreição. Und wir haben heute wieder ein Lammislied gehört. E escutamos mais uma música da Lames Und das hoje. Thema ist heute: Wir schauen auf Jesus. E o assunto hoje é nós olhamos para Jesus. Dann wollen wir auch über das, was gesungen worden ist, uns Gedanken E machen. vamos refletir a respeito daquilo que foi cantado. Jesus, ich schaue auf zu dir. Jesus, eu olho para ti. Und so möchte ich dann auch mit einem Gebet E anfangen. eu quero começar com uma oração. Jesus, wir danken dir, weil wir wissen, du bist jetzt hier. Senhor, te agradecemos porque tu estás presente. Und dass du uns auch geistliche Augen gegeben hast, Herr, damit wir zu dir aufschauen. E tu nos deste olhos espirituais para nós olharmos para ti. Und wir bitten um deinen Segen. E pedimos pela tua bênção. Im Namen Jesu Em Christi. nome de Jesus. Amen. Amém. Ja, so lass uns dann auch wieder heute Gedanken machen, das, was Gott uns in unsere Mitte hineingelegt hat. Vamos refletir a respeito daquilo que Deus colocou no nosso meio. Und der Text von heute, was auch das Lied so aussagt, das ist in Hebräerbrief. E o texto, que é de acordo com a música também, que foi cantada, é em Hebreus, Das ist in Kapitel 12. no capítulo 12. Und wir wollen zunächst Vers 2 lesen. Mas vamos ler primeiro o versículo 2. Und nur den Anfang von Vers 2. E somente o início do versículo 2. Da sagst du, indem wir hinschauen auf Jesus, den Anfänger und Vollender des Glaubens. Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Das ist so ein bekannter Bibelvers. É um versículo muito conhecido. Jesus ist der Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Jesus, ele é o autor e o consumador da nossa fé. Ja, was heißt denn auf Deutsch dieses Wort, indem wir hinausschauen auf Jesus? O que quer dizer agora essa palavra ou esse termo, nós estamos olhando para Jesus? Eigentlich kommt ja etwas davor. Porque vem algo antes. Dieser Bibelvers sagt, indem wir zu Jesus aufschauen. Porque a Bíblia diz assim, enquanto que estou olhando para Jesus, Und da möchte ich jetzt ein paar grammatikalische Gedanken mit hineinbringen. agora eu quero refletir a respeito da gramática dessa frase. Grammatik ist nicht so ein Bereich, wo bei mir Freude aufkommt. A gramática não é uma área que eu gosto. Aber wenn man sich damit beschäftigt, dann kommt Freude auf. Mas depois que a gente se reflete a respeito, a gente até fica feliz de entender. Wenn man eine Sache versteht, da kommt Freude auf. Porque quando a gente entende, a gente fica feliz. So ist es mit dem Glaube auch. Assim também é com a fé. Je mehr wir uns damit beschäftigen, Quanto mais a gente se ocupa com ela, da kommt Freude auf. a gente começa a se alegrar. Und so, das ist eine Verbindung, dieses Wort indem. Então, a gente olhando é tipo uma conexão de um tempo. Und eben, was ich da so rausgeholt habe, ist Folgendes. E o que eu consegui concluir é o seguinte: Bei der Nebensatzverbindung mit indem, quando a gente fala enquanto, que é a frase que está junto ali, da werden zwei Sätze miteinander verbunden. são duas orações ou duas frases que são conectadas. Und lass uns mal so sagen, das ist der Nebensatz hier. Por exemplo, agora essa oração que não é a principal. Das ist jetzt der Mittel oder die Methode, wie man das Ziel erreicht von Hauptsatz. Esse agora é o método, é o meio, como eu vou conseguir o meu alvo. Ja, der Hauptsatz ist Ziel Porque a frase principal é o objetivo. und Nebensatz ist, wie erreiche ich das? E a outra frase é o jeito, é como eu vou chegar ao alvo. Da habe ich zwei Beispiele mitgebracht. Então eu trouxe 2 exemplos, por exemplo, Ein Beispiel, eine Frage, wie kann man abnehmen? como é que eu consigo emagrecer? Wodurch kann man abnehmen? Através do que eu vou emagrecer? Hauptsatz, Então a frase principal man kann abnehmen, a gente consegue emagrecer indem man weniger isst, zum Beispiel. enquanto a gente come menos. Das ist eine Methode. Esse é um método. Ziel,
o objetivo é... Methode kann sein, weniger essen. Então, o método o jeito como eu vou conseguir comer menos. Ein anderes Beispiel. Outro exemplo é, Wie kann man einen Studienplatz bekommen? como é que eu vou conseguir entrar na universidade? Wodurch kann man einen Studienplatz bekommen? Através do que eu vou conseguir entrar na universidade? Hauptsatz, Então, a frase principal man é, kann einen Studienplatz bekommen, a gente consegue entrar na universidade indem man sich bei einer Hochschule bewirbt. enquanto ou se a gente for pedir uma entrada. Das ist die Methode. É uma solicitação, é o método. Und jetzt kommen wir zurück zu unserem Bibelvers, Vers 2 von Hebräer 12. Agora, voltando para o versículo 2 aqui de Hebreus, Das ist der Nebensatz. que é a frase que é do lado, Indem wir hinschauen auf Jesus, den Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Und was ist der Hauptsatz? E qual é a frase principal? Was wird jetzt da, was soll erreicht werden? Was ist das Ziel? Qual é o meu objetivo? O que eu quero alcançar? Das ist Vers 1. É o versículo 1. Da sagt so lass uns jede Last ablegen und die Sünde, die uns leicht umstrickt, und lass uns mit Ausdauer laufen in den Kampf, der vor uns liegt. Livremos-nos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. Wie können wir jede Last und Sünde ablegen? Como é que nós conseguimos nos livrar do pecado e da carga e do peso do pecado? Indem wir hinaufschauen auf Jesus. Enquanto que nós estamos olhando para Jesus. Das ist das Ziel. Esse é o objetivo. Last und Sünde ablegen. É a carga e o pecado e deixar ele. Weil wir einen Wettlauf haben im Glauben. Porque a gente está correndo na fé. A gente está competindo na fé. Und wie erreichen wir E das? como é que nós alcançamos? Indem wir hinaufschauen auf Jesus. Enquanto a gente olha para Jesus. Also der ganze Hauptsatz lautet Vers 1, lass uns den ganz mal lesen. Então o versículo completo do número 1 é: Da wir nun eine Wolke von Zeugen um uns haben, so lasst uns jede Last ablegen und die Sünde, die uns so leicht umstrickt, und lasst uns mit Ausdauer laufen in den Kampf, der vor uns liegt. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livremos-nos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta. Dann können wir uns hier Fragen stellen. Então nós podemos perguntar aqui, Wer sind die Wolke der Zeugen, von Zeugen? quem são essa nuvem de testemunhas? Was sagt der Schreiber hier? O que o escritor fala aqui? Das antwortet Kapitel 11. É o capítulo 11 que vai responder. Das sind die Glaubenshelden von Alten Testament. São os heróis da fé do Velho Testamento. Alle sind gewandelt im Glauben, Todos eles caminharam na fé, ohne es zu sehen. sem olhar, sem poder ver. Schauen auf das Unsichtbare. Eles olhavam para o invisível. Und im Hebräer 11, Vers 1, ein sehr bekannter Vers. E no Hebreus, versículo 1, que é um versículo muito conhecido. Es ist aber der Glaube eine feste Zuversicht auf das, was man hofft. Eine Überzeugung von Tatsachen, die man nicht sieht. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Also sie haben Jesus schon vor Augen gehabt damals. Porque eles já tinham Jesus, estavam já visualizando Jesus naquela época. Indem sie nach vorne geschaut haben. Quando eles olhavam para frente, Für das, was noch kommen würde. aquilo que haveria de vir. Im Glauben, weil Gott das gesagt hatte. Na fé, porque Deus havia falado. Ne, Gott hat gesagt, was in der Zukunft geschehen würde. Porque Deus falou o que queria acontecer no futuro. Und sie haben sich schon gefreut für das, was Gott machen würde. E eles já se alegravam por aquilo que Deus iria fazer. Sie haben geglaubt, dass der Messias irgendwann mal kommen würde. Eles acreditavam que o Messias ia vir um dia. Dass der eingeborene Sohn
zu der Welt kommen würde, que o Filho de Deus iria vir para a terra, dass der Retter kommen würde. que ele iria servir o Salvador. Die haben sich gefreut und den Glauben gewandelt. Eles se alegravam e caminhavam pela fé. Und wir, E nós, die Gemeinde steht im Glauben e a igreja nossa está pela fé, na auf der fé, gleichen Ebene wie unsere Erzväter. está no mesmo nível que os nossos heróis da fé, os nossos pais da fé. Wir haben ein Erbe übernommen, Nós ganhamos uma herança zu verwalten para nós administrarmos, und weiterzugeben für die nächste Generation. para nós passarmos adiante para a próxima geração. Und der Schreiber hier möchte damals auch wie heute uns ermutigen, O escritor, como naquela época, quer nos motivar hoje. dass sie geschafft haben, im Glauben zu wandeln Eles damals. conseguiram naquela época caminhar pela fé. Und wir können es auch heute E machen, hoje nós também podemos fazer wie isso. sie damals es geschafft haben. Como eles conseguiram naquela época. Ich glaube, die hatten auch dieselben Fragen wie wir Eu creio que eles também tinham os mesmos questionamentos que nós. und viele Sachen, wo sie sagen, aber wir sehen es gar nicht. Onde que eles falavam, mas a gente não está vendo. Und die haben es geschafft. Mas eles conseguiram. Und das soll uns auch ermutigen, dass wir es auch heute schaffen. E isso é para nossa motivação de nós conseguirmos isso hoje também. Dass wir auf die unsichtbaren Dinge schauen, Para nós podermos olhar para as coisas invisíveis die Gott verheißen hat que Deus prometeu und die er noch tun wird. e que Ele ainda vai fazer. Und was bedeutet denn, auf Jesus zu O schauen? que significa olhar para Jesus? Kann ich Jesus in etwas sehen? Será que eu posso ver algo? Ou posso ver Jesus? Das geht doch gar nicht. Não dá, não consigo ver. Wer kann hier Jesus sehen? Quem é que consegue enxergar Jesus? Na gut, eine nächste Frage wäre dann, A próxima pergunta seria: wie kann denn ein blinder Mensch Jesus sehen? como é que uma pessoa cega consegue ver Jesus? Dann können wir hier sehen, dass es hier um den inneren Menschen sich handelt. E aqui a gente pode ver que aqui é relacionado à pessoa interna, Nicht unsere natürlichen Augen. não os nossos olhos naturais, Der inwendige Mensch, porque é a pessoa interna, die Augen unseres que Herzens. são os olhos do nosso coração. Aber wieder zu der Frage zu unserem Hauptsatz, weil das so viel Spaß macht. Tá, então vamos olhar de novo a nossa frase principal, porque é tão legal. Wie kann man die Last und Sünde ablegen? Como é que a gente pode se livrar do pecado e da carga? Indem man auf Jesus hinaufschaut. É enquanto a gente olha para Jesus, ou quando a gente olha para Jetzt Jesus. interessant, da geht es weiter mit der Grammatik jetzt. Ne? Continuando na gramática, Jetzt kann man die Sätze auch umdrehen. a gente poderia agora inverter as orações. Also was ich auch daraus gefunden habe, E o ist que eu descobri foi, modale Nebensätze mit indem então, as orações que acompanham são junto com quando. kann man auch mit dadurch das ersetzen. A gente pode também mudar para ou através. Also wir hatten das Beispiel, man kann abnehmen, indem man weniger isst. A gente pode ter o exemplo, por exemplo, a gente consegue emagrecer enquanto a gente come menos ou quando a gente come menos. Jetzt kann man zuerst den Nebensatz sagen. Agora a gente pode também pegar essa frase que é acompanhante. Dadurch, dass man weniger isst, Através de a gente comer menos, kann man abnehmen. a gente emagrece. Ja, man sagt zuerst Nebensatz und dann kommt der Hauptsatz. A gente fala a primeira oração que acompanha e depois a principal. Oder auch dieses andere Beispiel. Ou outro exemplo, Man kann einen Studienplatz bekommen, a gente consegue entrar na universidade indem man sich eine Hochschule bewirbt. enquanto que a gente pede uma solicitação ou quando a gente pede uma solicitação. Und jetzt kann man sagen, dadurch, E a gente pode dizer através dass man sich in eine Hochschule bewirbt, de requerimento, uma solicitação numa universidade, kann man einen Studienplatz a bekommen. gente pode conseguir uma vaga na universidade. Und jetzt zu unserem Satz. E vamos agora para a nossa frase. Dadurch
Dadurch, dass man zu Jesus hinschaut, enquanto a gente olha para Jesus, kann man die Last und die Sünde ablegen. ou através de olhar para Jesus, a gente consegue se livrar do pecado e da carga do pecado. Dadurch, dass wir zu Jesus hinschauen, Enquanto que a gente olha para Jesus, im Glauben, na fé, pela fé, kann man die Sünde und die Last ablegen. a gente pode se livrar do peso e do pecado. Das ist das, was das Lied auch sagt. É o que a música diz. Ich schaue auf Jesus. Eu olho para Jesus. Ich schaue auch zu dir auf, Eu Jesus. olho para ti, Jesus. Und ich gehe im Glauben. E eu caminho pela fé. Und ich sage, du bist der Herr. E eu declaro que você é o Senhor. Du bist der Herr der Herrlichkeit. Tu és o Senhor dos senhores. Du bist e da Gottes glória. Sohn. E tu és o Filho de Deus. Das ist im Glauben zu wandeln. Isso é caminhar pela fé. Und der Vers 1 sagt, dass wir in einem Wettlauf sind. E o versículo 1 diz que a gente está numa competição. In einen Glaubenskampf, kann man A so gente sagen. pode dizer que é numa luta pela fé. Und wie in jedem Wettkampf oder Lauf gibt es ja auch Regeln. E como tem em cada competição, tem algumas regras. Wenn wir Erfolg haben wollen, Porque se a gente quer chegar quer ter sucesso, dann heißt die Regel für uns, was? daí a regra para nós é Auf Jesus hinschauen. olhar para Jesus. Das ist die Regel. Essa é a nossa regra. Wenn wir erfolgreich in unseren Glauben wandeln wollen. Se nós queremos ter sucesso em caminhar pela fé, nós temos que olhar para Jesus. Wir werden nicht laufen können Nós não vamos poder correr mit Last und Sünden. com peso e com o peso do pecado. Wir unterscheiden ja Sünde von Sünden, ja. A gente faz a diferença entre pecado e o pecado. Wir sind frei von der Sünde, von der Sklaverei der Sünde. Nós somos livres da escravidão do pecado. Aber wir sollen Fehler ablegen. Mas é para nós deixarmos de pecar também. Ja, wenn jemand lügt, dann muss diese Sünde ablegen. Porque se alguém mente, ele tem que deixar de mentir. Und darf ich was sagen? E daí nós dissemos, Wenn man nicht auf Jesus hinschaut, isso quando a gente não olhar para Jesus, kann man nicht die Lüge ablegen. a gente não vai conseguir deixar de mentir. Und da kann ich meine Hand ins Feuer E eu werfen. posso colocar minha mão no fogo por isso. Wie viele haben schon versucht? Porque quantos já tentaram? Es geht nicht. Não funciona. Nur indem wir auf Jesus Christus schauen. Somente se olhar para Jesus. Aber dann eben, ich möchte uns aber heute einen Gedanken machen, auch über Folgendes. Então eu quero refletir ainda o seguinte: Was hindert oder was kann unseren Blick auf Jesus Christus hindern? o que pode evitar de nós olharmos para Jesus ou nos atrapalhar no olhar para Jesus? Also in unserem Alltag können wir ein Beispiel Por nehmen. exemplo, podemos pegar um exemplo do dia a dia. Zum Beispiel im Straßenverkehr, Por exemplo, no trânsito, wenn wir Auto fahren. quando nós dirigimos, Also das ist sehr wichtig, porque é muito importante wohin unsere Augen von unserem Kopf ausgerichtet ist. para onde que a gente está direcionando a nossa visão. Wenn wir Auto fahren, Porque quando nós ist dirigimos, sehr wichtig, wo unser Blick gerichtet é ist. importante você ver o que você está olhando ali. Kein Handy, É não olhar no celular, keine Zeitung lesen, é não ler jornal, nichts in WhatsApp e schreiben. não é para escrever no WhatsApp também. Es geht nicht. Não funciona. Wir müssen uns konzentrieren. Nós temos que nos concentrar. Und auch, wohin sollen die Augen unseres Herzens E hinblicken? para onde que os olhos dos nossos corações têm que olhar? Das ist dann noch wichtiger. É muito mais importante. Wir sollen auf Jesus sehen. É para nós olharmos para Jesus. Die Augen unseres Herzens zu Jesus hinrichten. Os nossos olhos é para olhar para Jesus, do coração. Os olhos do coração é para olhar para Jesus. Wir können nicht alles gleichzeitig machen. Não podemos fazer tudo ao mesmo Wir tempo. werden abgelenkt wie beim Autofahren. Daí a gente vai desviar a atenção como no
trânsito. Wir müssen natürlich nicht mit unseren natürlichen Augen zum Himmel aufschauen und versuchen, Jesus zu sehen. Nós não precisamos agora pegar os nossos olhos naturais e tentar ver Jesus ali no céu. Aber manchmal macht man das so, ne? Mas às vezes a gente faz isso. Man sagt so, A gente Gott, diz assim, ó Deus, danke, wir schauen nach oben. Ne? obrigado. E a gente olha para cima, né? Aber wir müssen ja nicht nach Jesus schauen mit unserem Blick nach oben. Mas nós não precisamos olhar para Jesus olhando para cima. Aber unsere Augen des Herzens, Mas os olhos do nosso coração die sollen stets auf Jesus in den Himmel schauen. é para sempre estar direcionado para Jesus lá no céu. Immer aufblicken auf Jesus Christus. Sempre olhar para Jesus. Was lenkt denn da unseren Blick von Jesus ab? O que atrapalha de nós olharmos para Jesus? Ich habe so 3 Bereiche herausgeholt heute. Eu peguei agora 3 áreas que poderiam atrapalhar, Was uns hindern kann oder was uns hindert, auf Jesus zu schauen. que nos atrapalha no visualizar Jesus. Ja, wir können dann vielleicht in dem folgenden Bild sehen, Podemos ver na próxima imagem, auf sich zu blicken, é olhar para si, also auf sich zu schauen, é olhar para si mesmo, auf den anderen schauen olhar para o outro und dann auch auf den Umständen e schauen. também olhar para as circunstâncias. Also es sind 3 Bereiche, die unseren Blick wegrichten können von Jesus Então Christus. são 3 áreas que podem atrapalhar de nós de tirar a visão para Jesus. Das Wort blicken hat ja viele Bedeutung. Então a palavra de visualizar ou de olhar para Jesus tem muitos significados. Eine andere Übersetzung sagt, Por exemplo, tem uma tradução dass wir wegblicken sollen auf Jesus Christus que a hin. gente tem que tirar a visão de um lugar para olhar para Jesus. Wir müssen wegblicken von uns auf Jesus. A gente tem que tirar a visão de nós e olhar para Jesus. Wir müssen wegblicken von den Menschen auf Jesus É para Christus nós hin. não olharmos para o homem e sim olhar para Jesus. Wir sollen wegblicken von den Umständen und zu Jesus Christus auf. Não é para nós olharmos as circunstâncias e sim olhar para Jesus. Und das Wort will auch so sagen, auf Jesus fixieren. Então a palavra quer dizer você fitar os seus olhos em Jesus. Dass man von allen anderen Sachen wegschaut. Então que a gente olhe, tire a visão de todas as outras coisas. Also wegschauend auf Jesus. Então é tirar a visão das outras coisas e fixar a visão em Jesus. Also ich schaue auf Jesus, Eu olho para Jesus indem ich von anderen Sachen wegschaue. enquanto que eu desvio o meu olhar de outras coisas. Und auch wegschauen von allen Zweifeln, Onde que eu desvio o meu olhar de todas as dúvidas, allem, was mein Vertrauen zerstören will. tudo que quer destruir a minha confiança, Einfach allem wegblicken. tirar a visão de tudo isso. Und so möchte ich ein paar Gedanken machen über den ersten Punkt. Então eu quero refletir a respeito do primeiro ponto, Auf sich blicken. é olhar para si. Auf sich immer wieder schauen. Sempre olhar para si. Was bedeutet, auf sich zu O schauen? que significa olhar para si? Oft kann man sehen, wie Gläubige ständig mit ihren Sünden und Versäumnisse, Fehler, Mangel beschäftigt sind. A gente pode ver que muitas pessoas cristãs, elas ficam olhando, estão ocupadas com seus erros, com as suas deficiências. Sie sind beschäftigt mit ihren Fehlern. Estão tão ocupados com seus erros, Sie sind beschäftigt mit ihrem Mangel. com toda a sua deficiência. Was dabei herauskommt, ist oft nicht so gut. E o que sai disso, qual é o resultado, não é tão bom Manchmal muitas ist das vezes. so Selbstrechtfertigung, man will sich selbst rechtfertigen. Muitas vezes é uma maneira de querer se justificar. Oder kommt Verzweiflung. Ou vem aquele desespero, Oder sogar Heilsunsicherheit. até ficar em dúvida da sua certeza de salvação. Und Kraftlosigkeit der Sünde zu widerstehen. E também não tem força para resistir ao pecado. Doch wir sind nicht aufgerufen, auf unsere Sünde zu schauen, sondern auf Jesus zu Mas a gente schauen. não é chamado para olhar para o nosso pecado, e sim olhar para Jesus. Das Verweilen bei der Sünde bringt uns Tod. Porque quando a gente se ocupa com o pecado, isso nos traz a morte. Das Aufsehen zu Jesus, E olhar para Jesus, der für unsere Sünde que gestorben morreu pelo nosso pecado und für uns zu unserer Rechtfertigung auferstanden ist e que também ressuscitou para a nossa justificação, und der auch wiederkommen wird. e aquele que também vai voltar, Das bringt lebend und erneuernde Kraft. isso traz uma vida e traz um renovo das forças. Das Verweilen in der Sünde lähmt unsere Aktivität.
E aquilo de se ocupar ali no nosso pecado, a gente fica paralisado na atividade. Und als Unterpunkt auf sich zu blicken ist E agora, por exemplo, a gente colocar mais um ponto em olhar para si mesmo. man ist beschäftigt mit seinen eigenen Fehlern. A gente está ocupado com seus próprios erros. Die Beschäftigung mit der Sünde verstärkt ihre Kraft. Então, você se ocupar com o pecado, você não tem mais nenhuma força. Also wer sich ständig mit seinen Fehlern und Mängel befasst, Quem se ocupa muito com seus erros, com as suas deficiências, wird immer stärker an sie gebunden. ele vai se ligar cada vez mais a essas deficiências e erros. Die Sachen, womit wir uns beschäftigen, werden wir immer mehr verbunden und gebunden. A gente vai conseguir começar a se envolver, começar a ficar preso nisso, nesses erros e deficiências. Kennt ihr diesen Beispiel von Frauen, die oft nicht schwanger werden können? Conhece esse exemplo das mulheres que não conseguem engravidar? Habt ihr schon mal ein Beispiel so gehört? Já ouviram algum exemplo assim? Wo dann das Ehepaar nachher ein Kind adoptiert hat, weil es keine Chance gab, schwanger zu werden. Onde que depois um casal adotou uma criança porque não tinha possibilidade de engravidar. Und nachdem sie das Kind adoptiert haben, Depois que a criança havia sido adotada, ist die Frau schwanger geworden. a mulher engravidou. Das ist sehr, sehr oft schon E passiert. já aconteceu muitas vezes isso. Den ganzen Blick und die ganze Verkrampfung auf die Schwangerschaft, die ist weg. Porque daí foi desviado a visão para aquela gravidez e para aquela deficiência. Ja, diese ganze Beschäftigung die Schwangerschaft hat vielleicht blockiert, dass sie schwanger geworden Aquela ist. ocupação com a deficiência tinha trago bloqueio para não engravidar. Darum sollen wir unsere sündige Natur nicht immer beklagen und beklagen, Por isso não é para nós sempre reclamarmos da nossa natureza pecaminosa, sondern täglich innige Gemeinschaft mit Jesus e pflegen. sempre estar junto em comunhão com Jesus diariamente, Denn hat keine Sünde. porque ele não tem pecado. Aufsehen zu Jesus bedeutet, Olhar para Jesus também significa dass wir weg sind von unserer Schwachheit que nós desviamos a visão da nossa fraqueza und oft unsere unvollkommenen Werken. e também das nossas atividades que não são completas e não são perfeitas. Sind wir jemals irgendwie stärker geworden, dass wir unsere Schwäche beklagen? Será que nós ficamos mais fortes reclamando das nossas fraquezas? Und die Bibel sagt auch im Psalm 34, E a Bíblia também fala em Salmo 34, da sagt so in Vers 6, no versículo 6, alle, die zu ihm aufschauen, todos que olham para ele, die werden strahlen vor Freude. eles vão radiar, eles vão se desenvolver na alegria. Nie werden sie beschämt sein. Eles nunca vão ser envergonhados. Also wir dürfen nicht auf unsere Niederlagen sehen, Nós não podemos olhar para as nossas fraquezas, nossos fracassos. sondern wir müssen auf den Sieger schauen, Sim, nós temos que olhar para aquele que é vitorioso, der für uns den Sieg vollkommen errungen aquele hat. que venceu, que conseguiu a vitória por nós. Wir haben ja letzten Sonntag gesehen, Nós vimos no domingo passado, Jesus ist auferstanden. Jesus ressuscitou, Hat überwunden. ele venceu. Wir müssen auf seine Macht und Stärke blicken Nós temos que olhar para a sua força, para o seu poder und uns ihm anvertrauen. e entregar-nos para ele. In uns selbst sind wir schwach und unabhängig, den Kampf gegen die Sünde zu bestehen. E por nós mesmos nós não temos a força de conseguirmos lutar com o pecado ou de vencer o pecado e de deixar ele. Also wenn ich etwas überwinden möchte in mein Leben, Porque se eu quero vencer algo, se eu quero conquistar algo na minha vida, zum Beispiel meine Ungeduld, por exemplo, eu quero deixar de lado a minha und impaciência dann werde ich versuchen, das abzuschütteln. e eu Ja? começo a lutar contra isso. Und dann ist das Gebet oft so: E daí a oração normalmente é assim: Herr, hilf mir heute nicht ungeduldig zu sein. Senhor, me ajuda a não ser impaciente hoje. Wisst ihr, was dann passiert? Sabe o que acontece daí? Dann ist mein Blick schon wieder völlig auf mich gerichtet. A visão já está totalmente em mim de novo. Ist mein Blick schon wieder auf meine Nöte Já gerichtet. estou olhando de novo para a minha necessidade. Wir können ständig Sachen vor Gott bringen, Nós podemos sempre trazer coisas para Deus nur auf unsere Nöte e schauen olhando só para as nossas necessidades. und auch eben in Gebet. E
também isso na oração, Es dreht sich nur um uns. que gira somente ao nosso redor. Stattdessen können wir vielleicht beten. Mas a gente pode talvez orar assim. Meine Aufmerksamkeit auf den Herrn meines Lebens lenken. Eu vou direcionar a minha atenção para Und Jesus. sagen, Herr, hilf, Eu vou dizer, Senhor, me ajuda. dass mir heute in jedem Augenblick deine Gegenwart, deine Macht bewusst ist in Para meinem que eu Leben. possa ter consciência da tua força, do teu poder a cada momento no dia de hoje. Du hast es versprochen. Porque tu prometestes isso. Wenn du nicht mein Leben beherrschst, Se tu não dominas a minha vida, bin ich ein Nix. eu não sou nada. Du hast selber gesagt, Tu mesmos falastes ohne dich isso. können wir nichts tun. Porque sem ti não podemos fazer nada. Bitte übernimm du die Führung, Então tome tu a liderança, damit dieser Tag nicht verloren para que ist. esse dia não seja perdido. Also wegblicken von den eigenen Nöten und hinblicken auf Jesus. Então, não olhar mais para si mesmo, para as suas necessidades e olhar para Jesus. Oder B, man ist beschäftigt mit seinen eigenen Plänen. Ou B, a gente está sempre ocupado com seus próprios planos. Aufsehen zu Jesus bedeutet auch, Olhar para Jesus também significa dass wir uns nicht ständig mit unseren Pläne, Ziele und Vorhaben befassen. é de não sempre se ocupar com seus objetivos, com seus planos. Wenn wir uns mit Gottes Heilsplan beschäftigen und seinen Auftrag, Quando nós nos ocupamos com o plano de salvação e a tarefa de Jesus, denn Gott hat schon seinen Heilsplan alles festgelegt, porque Deus já está com o seu plano de salvação completo. dann sehen wir, wie Gott am Wirken ist. Daí a gente vê como o Senhor, Deus está agindo. Gott ist ständig am Wirken, auch inmitten unserer Krisen. Ele está agindo também no meio da nossa crise. Wer Gottes Heilsplan kennt, Quem conhece o plano da salvação de Deus weiß, dass wir gerade jetzt durch eine Wehe gehen. sabe muito bem que agora nós estamos passando por uma contração. Eine Wehe, wie eine Frau weiß, dass ihr Kind bald kommen É wird. como a contração de um nascimento, de um parto, né? A mulher sabe que a criança vai nascer. Es sind Zeichen, dass Gott in seiner Geschichte, der ist dabei, seine Geschichte zu erfüllen. Porque são sinais que Deus está realizando o seu plano na história. Aufsehen zu Jesus meint, Olhar para Jesus também significa dass wir unsere Vorhaben von seinem Plan bestimmen lassen que nós deixamos os seus planos serem o domínio sobre nós. und uns fragen, E nos perguntamos wie wir Gott so dienen können, como nós podemos servir dentro desse plano, wie Jesus ihn gedient hat. como Jesus também serviu ele. Wie Gott Jesus gesandt hat, Como Deus enviou Jesus, hat Jesus gesagt, so sende ich euch. assim Jesus disse, eu também envio vocês. Wie Jesus Gott gedient hat, Como Jesus serviu a Deus, so sollen wir auch Gott dienen. assim também é para nós servirmos a Deus. Vor wie viel Schaden wären wir oft bewahrt geblieben, Quantas vezes nós somos guardados e protegidos? hätten wir nicht hartnäckig unsere Plan und unsere Ziele verfolgt. Se nós também nós fomos protegidos porque nós queríamos seguir os nossos planos, Sondern anstatt dessen zu Jesus zu schauen mas nós, em vez de olharmos para Jesus und von uns führen lassen e nos deixar guiar por Ele und seinen Willen an der ersten Stelle e setzen. colocar a sua vontade em primeiro lugar. Dritter Unterpunkt. E o terceiro ponto Man é: ist beschäftigt, mit den eigenen Werken zu blicken. a gente está olhando muito para as suas obras próprias. Wir können auch in die Gefahr kommen, sich gerne mit dem beschäftigen, was man für Jesus getan hat oder tut. A gente consegue se ocupar muito bem também com as coisas que a gente já fez para Deus, para Jesus. Doch dieses führt oft zu Stolz und falsche Erwartungen. Mas isso também leva muitas vezes para orgulho e expectativas erradas. Wer sich darauf verlässt, Aquele que confia was für Gott geleistet hat, naquilo que ele fez para Deus já, oder mit seinen Gaben und Fähigkeiten vollbringen kann, ou que ele consegue fazer com os seus talentos e com a sua capacidade, der verliert Christus aus den Augen. ele vai perder a visão de Jesus. Wir sind nicht aufgerufen, uns mit unseren religiösen Leisten zu beschäftigen, Nós não fomos chamados para nós nos ocuparmos com nossas atividades religiosas, sondern auf das,
von Jesus für uns vollbrachte Werk zu schauen. E sim olhar para aquilo que Jesus fez, a obra que Jesus fez por nós. Also die Beschäftigung mit den eigenen Werken gibt uns keine Heilsgewissheit. Então, a ocupação com as nossas próprias obras não nos vai trazer o convencimento, a certeza da salvação. Und wer ehrlich vor sich selbst ist, E aquele que é sincero consigo mesmo wird immer erneut zu der Erkenntnis kommen, vai chegar sempre à conclusão wie unvollkommen unsere Werke sind, quão incompletas são nossas wie obras unwürdig unsere Werke e sind como vor Gott. elas não são dignas, as nossas obras. Ja, und den zweiten Punkt, das ist, E o segundo ponto, wir sollen dann eben nicht unseren Blick auf den anderen blicken, não é schauen. para nós olharmos para o outro. Man ist beschäftigt mit dem, was einem angetan worden A ist. gente começa a olhar para aquilo que foi feito para a gente. Manche schauen ständig auf ihre Mitmenschen und Mitgeschwister in Christus. Muitos estão sempre olhando para os seus irmãos em Jesus, irmãos e cristãos, Sie beschäftigen sich mit ihren Fehlern olham para os erros und mit denen, die auch unvollkommen sind. Ja. e olham para aqueles que são incompletos também, Alle sind que unvollkommen. são imperfeitos Und kritisieren e ficam criticando und e verurteilen. começam a julgar, Sie nehmen Anstoß und Ärger an sich começam a se irritar und ihr Verhalten zu ihren Nächsten. e o seu relacionamento com o outro também é atrapalhado. Kennt ihr solche Menschen, Você conhece essas die pessoas sich ständig über andere ärgern? que sempre se irritam sobre outras pessoas? Oder vielleicht bist du so ein Mensch? Talvez você seja alguém assim. Mancher hat dadurch eine Gemeinde verlassen Alguns deixaram a igreja por causa disso. oder auch im Glauben Schiffbruch erlitten. Ou eles também deixaram a fé. Wie oft treffe ich Leute, die sich über andere ärgern? Quantas vezes eu encontro pessoas que se irritam pelo outro? Und ich sage dann ihnen, E daí eu digo para eles, das hört nie auf. isso não vai parar. Das hört nie auf. Isso não vai parar. Du wirst dich ständig über andere Leute ärgern, solange du nicht auf Jesus Christus Tu schaust. sempre vai te irritar com alguém enquanto você não olhar para Jesus. Und wie viel Verärgerung und Enttäuschung kommt dann? E quantas decepções e irritações tem? Bitterkeit Que é amargura, und Selbstmitleid, é autopiedade Hass, e ódio. Rachsucht E tem até inveja, não, vingança, sentimento de und als vingança. Folge kommen körperliche Leiden E depois, a consequência disso é o físico. und seelischer Not kommen O durch físico solche começa a Sachen. sofrer, a gente fica doente. Und schlimm ist ja auch, E o ruim é também dass Leute sich über uns ärgern. que tem pessoas que se irritam com a gente. Und da geht sehr viel Energie weg. E ali muita energia é desperdiçada. Doch wir sind nicht aufgerufen, auf Menschen zu schauen, Mas nós não fomos chamados para olhar para as pessoas, sondern auf den Menschensohn e Christus. sim olhar para o Filho do Homem, que é Jesus. Über sein Wesen und sein Wandeln sollen wir nachdenken. Pela sua natureza e o seu caminhar. Und drittens, komme ich dann tercero. langsam zum Schluss. Chegando para o fim, Man beschäftigt sich, indem man auch so sich vergleicht mit anderen. a gente também começa a se ocupar comparando-se com o outro. Wie viel Zeit wird oft verschwendet, indem man sich mit anderen vergleicht? Quanto tempo a gente perde se comparando com o outro? Oder man möchte denselben Niveau mithalten mit den anderen. Ou quer ter o mesmo nível que o outro? Oder durch Vergleich kommt Neid und Konkurrenzkampf auf. E através do comparativo, daí começa a ter inveja, começa a ter sentimento de concorrência. Oder man fühlt sich A benachteiligt. gente se sente em desvantagem. Warum darf er und warum darf ich Porque nicht? ele pode e eu não. Und warum hat er mehr und ich weniger? Porque ele tem mais e eu menos. Der Bericht blickt sich immer auf den Ele anderen. fica sempre olhando para o outro. Aber der dritte Bereich, was zum Schluss kommt, das ist, wenn wir uns die Umstände schauen. Mas essa terceira área é quando a gente começa a olhar as circunstâncias. Und da haben wir jetzt ein ganz deutliches Beispiel mit E Corona-Krise. agora nós temos um exemplo muito presente, que é o coronavírus. Lass uns mal ehrlich sein. Vamos ser sinceros. Wie viel Zeit und Aufmerksamkeit haben wir diese Krise schon geschenkt? Quanta atenção e quanto tempo nós olhamos para essa crise? Wie viel Zeit Quanto tempo? haben wir schon
Aufmerksamkeit gegeben für diese Krise. Que nós demos atenção para essa crise. Raubt uns diese Krise den Blick zu Jesus Será que essa crise está nos tirando a visão para Jesus? und so, dass wir da auch immer wieder hinschauen auf Jesus E Christus. que nós sempre possamos olhar para Jesus. Und ich möchte dann zum Schluss Ich den kenne- Gedanke haben, im geistlichen Leben gibt es ein Gesetz. Eu quero passar pensamento que na vida espiritual tem uma lei. Was wir anschauen, O que nós visualizamos bekommt Macht über uns. se torna poderoso sobre nós. Jesus ist der Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Jesus é o autor e o consumador da nossa Und wir fé. können sagen, wie der Apostel Paulus zu den Philipper gesagt hat. E nós podemos dizer que nem o apóstolo Paulo falou para os In filipenses. Philipper 1,6 sagt Em Folgendes: Filipenses 1:6 diz o seguinte: Weil ich davon überzeugt bin, dass der, welcher in euch ein gutes Werk angefangen hat, es auch vollenden wird, bis auf den Tag, an dem Jesus Christus wiederkommt. Er ist der Anfänger und Vollender unseres Glaubens. 1,6. Also weil ich davon überzeugt bin, dass der, welcher in euch ein gutes Werk angefangen hat, es auch vollenden wird, er wird es vollenden, bis auf den Tag, an dem Jesus Christus wiederkommt. Então, eu estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até o dia de Cristo Jesus voltar. So möchte ich noch ein Schlussgebet machen. Assim, então, vamos orar para o final. Danke Gott für dein Wort. Deus, te agradeço pela tua palavra. Danke, dass du immer wieder möchtest, dass wir zu dir aufschauen. Obrigado porque tu queres que nós sempre olhemos para ti. Dann sind wir mehr als Überwinder. Porque daí nós somos mais que vencedores. Dann können wir Lasten ablegen. Daí nós podemos deixar as cargas e de lado. So begeben wir uns in deine Hände immer wieder neu. E o pecado a gente pode deixar de lado e nós colocamos-nos em tuas mãos. In den Namen Jesu Em Christi. nome de Jesus. Amém. Amém.